tem perigo nenhum disso falhar, né, na hora do show? Não, perigo tem, assim, perigo tem, mas não exatamente por causa do equipamento, mas por motivos externos. Uma vez a gente viajou 12 horas, saiu do sul da França para o norte, para a região da Bretanha, passou 12 horas na estrada, quando chegou lá, em cima da hora, montou o equipamento, começou o show, caiu a eletricidade. Aí parou o show, né? Aí a gente desligou tudinho, andando nervoso, resetou de novo, fez todo o preset de novo. Quando começou, caiu de novo a energia. Tentamos mais uma vez, caiu de novo, aí desligamos tudo e a parte acústica saiu, desceu pro teatro, ficou improvisando uma brincadeira com o público e tal. E o show durou uns 20 minutos, na verdade. Mas assim, foi um motivo externo, foi por causa dos equipamentos, né? Como é que você descobriu esse universo? No começo da década de 80, eu era baterista de uma banda punk em Aracaju. Aí eu vi um disco de um cara, um compositor da década de 30, de um dos pioneiros da música eletrônica, chamado Edgar Varese. E ele tem uma peça maravilhosa, linda, que chama Ionization, que ele usa umas tape. Quando eu vi aquilo, eu falei, isso que eu tô fazendo é uma caretice. Cara, na década de 30 eu tava usando tape para fazer música. Aí eu larguei, parei de tocar bateria e comecei a experimentar com tape, inicialmente com fita cassete, que era o que eu tinha na mão, não tinha aquelas fitas de rolo, né? E aí comecei a fazer um monte de loop com cassete, feito enquanto um instrumento de composição, de criação. E aí montei um set pra mim que foi o meu primeiro sample, que eram dois toca-fitas duplos, com controle de pitch, onde eu ficava mixando os loops. Com esse sample primitivo, eu cheguei a fazer show com Mundo Livre, cheguei a fazer ainda na década de 80, pré-Mangue, isso daí muitos anos antes desse negócio de Mangue. Então. Teve uma época que os computadores pessoais, os PCs, começaram a chegar no Brasil. Eu comprei um 286, quando eu comprei o meu 286, de cara eu fiz um disco inteiro que foi enjaulado. E a partir daí as coisas foram acontecendo, a tecnologia foi barateando, permitindo comprar mais coisas e é isso, essa é a história. É, teve até um remix que virou trilha do...